Salve, salve, rapaziada! Tudo certo com vocês, meus amigos apaixonados pelo Código Mobilas? Aqui estamos eu, narrador galã, o narrador mais bonito de todo esse Brasil. E aí, a novidade, temos um estreante no mundo dos comentários, agora sim, oficialmente, a nossa querida Nami, sabe aquela campeã lá do League of Legends? Pois é, a Nami, a nossa querida Nami, que vem aqui para comentar comigo essa nossa semifinal número 1 de Liga 3, São Paulo Futebol Clube, contra a rapaziada braba da Sim, receba! Tudo bem, Nami? Como é que você tá? Boa noite, querida. Tudo certo? Boa noite, Nanex. Boa noite, pessoal. Eu tô bem, tô ansiosa pro jogo. Vamos ver se vai dar o São Paulo ou se vai dar aquele receba. Uhum. E vai ser isso. É, bora ver o que vai rolar. Meus amigos, Tricas ou receba? E aí, o que, que você acha que vai vencer? Quem você acha que vai se classificar para a grande final da nossa Liga 3? Comenta aí. Presença, o Linguiça, o Kurostatic, o Dead, temos ali, opa, também o Astê. Olha que legal, hein? A Nami já fica feliz. Ixi, o Camunda, gente, para acompanhar uma partida melhor de 3 nessa noite também. É, Nami, então bora lá, bora ver o que vai rolar nesse jogo, né? A gente vai ter aí já o draft na mão, né? Já está prontinho. Enquanto o nosso Anderson vai apressar os meninos ali pra gente começar logo o jogo. É, temos o seguinte draft, né? Hackneyard, Fire Range e Summit. O que, que você acha, Nami, desse draft todo? Gente, eu não estou querendo que dê 2-0, entendeu? Eu tô que querendo isso? Que seja um jogo acirrado. Eu quero que a gente fique mais tempo aqui, porque o jogo bonito é jogo que se decide no finalzinho do jogo. Mas quem disse pra você que eu quero ir logo embora, gente? Quero, só tô vestido de futebol, só quero ir jogar uma pelada ali, saindo daqui. Mas não tô apressado, não. Se a gente tiver que ter Domination, que assim seja. Se essa for a vontade das divindades do Código Mobile brasileiro, que assim aconteça. Salve, Alec Caster, torcendo pro time da Gol, receba! O G-Crazy chegou no chat também. Temos o Tedão, está na área, chegando por ali. Óculos do Zé da Graça, legal demais. King, olha o gauchinho mais querido do Código Mobile brasileiro também. O Kingão das Massas já chegou por aqui. Então, galera, é o seguinte. Vamos ter um jogo bem legal que você não tem. Você tem tudo, né? Você, na verdade, você é um banco ambulante aqui de manas e de Elixir no meu canal, que eu sei muito bem. Você fica doando aí para outros canais, né? Quando é a live do Kurostati e o True Dragon, né? Salve, salve, mano. Salve, Rafael Lima também chegou com a gente. Muito bom ter vocês todos na área. Acabei de soltar um foguetão. Não sei se esse é o foguete 250, que eu guardei há muito tempo. Acho que não. Acho que esse aí deve ser um de 50. Ótimo, né? Futsal. Na minha cidade, no Ceará, é muito forte futsal. Futsal, futsal. Gente, se a live estiver caindo, manda um F5 aí, tá? F5, F5. Caiu de vez a live? Como é que é? Tá dando uma dropada? Deixa eu dar uma reduzida então nesse upload, que tá muito alto, né? Eu acho que tá só travando de leve pra vocês. É porque eu subi a qualidade lá pro talo, entendeu? Hoje eu botei 7 megas de upload. Vou botar só 6 de novo, que é o padrão, né? Pra não ter problema, beleza? Então já já vai melhorar pra vocês. Manda o F5 aí, rapaziada. Manda F5 aí. É... Muito bem, galera, estamos de volta aqui com a nossa transmissão. Muito obrigado pela presença de vocês. Acho que agora o sinal vai estar good da good. Vai estar muito bom, vai ser tudo perfeito e preciso. Bora nessa pro jogo. Os players estão entrando ali aos poucos. Galera já está me escutando junto com a Nami também. O sinal vai subindo nesse instante. E salve, salve, obrigado a todos aí pela presença, por estarem com a gente. Nami, o problema era mandar o sinal pro YouTube e ir pra Trovo. Estou mandando agora só pra Trovo. E realmente agora está perfeito, impecável o nosso sinal, querida. Então o problema era a plataforma vermelhinha. É isso. O problema hoje era o Utopson, meus amigos. Estamos voltando somente para a Trovo nessa bela noite de terça-feira. Obrigado aos guerreiros que ficaram na hora, né, aqui na nossa live, ficaram na hora do problema e agora estão também com a gente na expectativa desta partida começar. É aquela coisa, né, Nami? A gente sabe que sempre há o tempo de WO. Então, rapaziada que não chegou ainda pela São Paulo Futebol Clube, tem somente alguns minutos para exatamente trazer seus jogadores, né? Senão a gente vai ter que aplicar o WO. O time da Sim Receba tá pronto, né, Nami? Ali com os craques MW, o GJ, o Caio, VTR e também o Zera, né? Isso, agora falta só 2 players de São Paulo e aí...
só esses dois caras do Sampa ali que faltam, né? Pra gente poder começar a família. Lembrando que a partida estava marcada pras 8 da noite, né? E eu tenho um compromisso às 9. Então espero que os caras cheguem, né? A tempo aí pra gente poder mandar este jogão. Beleza? Você que tá no chat, tá me vendo perfeitamente, pede pra galera mandar um F5, né? Pede pra rolar aquele restart aí do sinal pra rapaziada poder curtir este jogão. Salve, Chris! Salve, doutora! Salve, Pagyu! Falta somente um do São Paulo. Anderson, não sei como é que são os nossos regramentos quanto a WO. Os caras têm 4 players. Caso a gente precise, né? Caso a gente tope no tempo, eles não cheguem, a gente dá o gol. Mas eu espero que isso não aconteça, né, gente? Afinal de contas, a gente quer narrar pra vocês um COD completo. Nami, você fugiu da minha pergunta. Dos 3 mapas do draft, qual é o seu favorito? Hackney, Fire ou Summitão? O Summit é o meu favorito, é o mapa que eu costumo jogar mais. É aquele mapa que eu já sei os lugarzinhos pra dar aquela canecada, né? Aquela... Aquela inferno na empilhadeira. Aquela camperada, aquela apexada, né? A gente sabe como é que é. Salve, Andrade! Salve, Gé Araújo! Salve, Paulo Ribeiro! Salve, galera bonita! Olha, amigos, e aí, cadê o quinto jogador do São Paulo, hein? Tô preocupado, acho que isso aí vai desequilibrar a partida. Pode ser que a gente venha a ter, portanto, um jogo longo, né? Um jogo, quem sabe, aí esticado, né? Se o São Paulo vier somente com 4 jogadores. Isso foi divulgado, foi conversado com os caras, foi realmente avisado com bastante antecedência. Beleza, meus amigos? Olha aí, o COD com seus atrasos habituais, infelizmente. Torcer para os caras entrarem, bora lá. É, meus amigos, são 8:06 da noite aqui de Brasília e espero que vocês todos estejam muito bem. Escreve no chat aí qual sua expectativa para este jogão, tá bom? Salve, Iago Matias, salve, Rony Viana, aqui, né, Bancai. Gente? E aí, como é que é, Nami? O que vai acontecer? Vocês acham que vai dar São Paulo? Vocês acham que vai dar Se Receba? Comentem aí. Pois é. Tô até avisando aqui pro meu amigo... do FUT, que talvez eu atrase, vamos torcer para não ser o caso. Vamos ir logo. Se atrasar, pode ir direto. Se eu atrasar muito... Rapidinho, na minha galera da live, é que eu não consigo fazer 10 coisas ao mesmo tempo, não. Umas 3 a 4 eu faço. Tô mandando uma mensagem aqui. Nossa, você tem uma foto bonita. Obrigado, Gadinho ou Gadinha, pela assinatura. Beleza, avisei pro brother aqui, pelo menos eu fico com menos peso na consciência. Obrigado, Andrades, valeu! Se inscreveu no nosso canal, hein? Belo sub! Tamo juntos, valeu demais! Olha o Cacaio ali, também já está no nosso chat, ele que é jogador. E bora nessa, né? Somente 3 minutinhos. Time do São Paulo, bora, garotões! Beleza, bora nessa, estão invictos! Vocês não vão querer tomar um WO logo agora, né? No mata-mata, na semifinal... Tomara que dê tudo certo aí pra agilizar logo esse jogo. Bora, Seven. Bora, Endersozão, puxando o jogo também. Já pode puxar esses caras, aperta esse gol. Tô doido pra mandar uma narração braba pra vocês na nossa volta aqui para o COD Mobile. O Juan Creed também tá no chat ali, viu, minha querida Nami? Juan Creed, Gé Araújo, só os brabos, né? Gé Araújo. Opa, pera, eu não posso gadar? Pode, claro que pode. Você é gada profissional, você aprendeu comigo. Como é que você não vai gadar, né? Exatamente, eu aprendi de Lanex, gente. Jé, você é muito bonita, eu gostaria de falar, só fazer esse pequeno adendo antes de começar a partida. Olha aí. Gé, muito bem, nossa, deixa eu ver a foto aqui. Ah, sim, a nossa Gé clássica, não. Claro, a nossa Gé era hoje, é porque a Nami tá conhecendo ela hoje, mas é uma braba da cena das antigas aí. Beleza, salve, Alec Lequezin. Obrigado, Caio, pelas suas 300 manas. São Paulo Futebol Clube parece que doutrinou o time da Thor ontem, diz ali o nosso Pagyu Sazá no chat, né? Bora pro jogo, vamos pra partida, bora, GJ! Deixa eu até falar com ele aqui. Ah, não tem como destravar o... Peraí. Vamos, GJão! Vamos, GJ! Rocha, mano! Gol! Aí! Eu destravei o mute, tá ligado? Dentro da sala e falei pros caras agilizarem. Bora pro jogo! Partida na tela, meus amigos! São Paulo Futebol Clube na esquerda, Nami! Os tricolores vão encarar o time da Sim Receba! Dentro desse Hackney Yard de zona de conflito, né? Que delícia! Vai ser um jogo... Continuar amassando, como falaram que amassou contra a Thor. Ou se vai ser um jogo que o São Paulo vai tomar que ele receba. Bora nessa, galera! Bora que bora jogão na tela pra você! Eu tô ajustando só o logo aqui, beleza? Essa é só uma taticazinha aqui protelatória de enrolação. Agora vai estar bonito pra vocês poderem ver... Ih, amigo!
Vamos ver se o nosso emulador vai colaborar também, né? Vamos colocando os dados aqui na tela, perdi um pouquinho de jeito, né? Uma semana sem narrar COD Mobile, você sabe como é que é, já pesa um pouquinho. Mas, Nami, excelente começo por parte da equipe da Sim Receba, né? E já recebendo de braços abertos nesse primeiro ponto o elenco do São Paulo Futebol Clube, que tenta o invade 7 pontos, a 7 no momento. O jogo começa muito igual, muito equilibrado. Eu quero que vocês me digam no chat se o som do jogo está baixo demais. Pra mim tá um pouquinho abaixo da média. Mas, Nami, já rola a resposta, então, dos tricolores, né? Isso, exatamente. É, assim, chegou nos primeiros segundos, já fazendo o double kill, já chegou invadindo o ponto, mas São Paulo já mostrou logo de começo que não vai deixar barato. É, quase 30 pontos a 7, galera. Diga pra gente também se a qualidade da imagem tá boa, tá? Se tá tudo beleza, todo filé pra você, se o som tá bom também, né? Como eu tinha perguntado em instantes. O time da Sim Receba já fazendo as rotações daqui a pouquinho pra este P2, mas provavelmente vão encarar um setup já bem montado pelo time São Paulino no momento, né? Por exemplo, o PMI está lá na segunda bandeira. Minha querida Ana Miri já está preparando todo esse ângulo da janela. Confere por ali, olhou grade, quem tentava subir ali, vamos conferir, foi eliminado o jogador da São Paulo. Caio consegue o disparo, quase 40 pontos contra 12 ou 13. Então, a rotação dos caras consegue, eles conseguem fazer esse giro, né? Ela acontece, mas mesmo assim, acho que o time tricolor segue ainda melhor no momento, né? Exatamente, mas assim também ela não tá entregando o jogo, ela tá tentando pelo menos chegar ali, e eles estão fazendo uma estratégia de chegar mais ou menos juntos, senão vai ficar só um morrendo atrás do outro, né? É isso. Vai rolar aquela queda direta. A gente tá aqui na segunda bandeira, meus amigos. Vai chegando. Manda sua torcida no chat. 65 pontos contra 24 agora. Tá aí o NTC, o GJ, marcando no pezinho da escada. Veja como ele vai fazendo esse cerco, esse slay muito bom. Salve, salve você que tá chegando ao meu canal pela primeira vez. Manda um follow. Segue o nosso trabalho por aí, viu? Quase 40 pontos pro time da Sim. Detalhe do VTR. Vai trabalhando a biribeta. Está longe do próximo ponto. E a São Paulo, mais uma vez, tendo a habilidade de rotacionar antes da hora, Nami. Já conseguem fazer exatamente o controle do P3, né? É um jogo bem estratégico, tu já fazer essa rotação e já chegar ali no ponto, porque se tu já chegar com o teu time ali, o teu time tem muito mais condições de defender aquele ponto e se manter mais tempo lá. Exatamente, Seven pega ali o pezinho da escada, detalhe agora do Zerim também mandando essa eliminação, trabalho do Bugatti, salve galera, salve amigos que estão chegando, obrigado pela presença, é mais COD Mobile pra vocês, mais jogão, semifinais aqui da nossa Liga 3, detalhe aí do DNC, vindo pelo fundo, tentando aquele giro, surpreender os oponentes, 80-46, enquanto que o time da Sim Receba está tentando fazer o que pode para tentar tirar essa diferença. Vamos ouvir então o listening das equipes, inicialmente com o time da Sim Receba. Obrigado aí pela inscrição, Bru, tamo juntos e vamos para cá, ó. Chega mais. Tivo. Telhado. Tem meio da rua. Tá indo verde. Ah, tá em P, já. Meio da rua, direito. Meio da rua, 3. Meio da rua. Subiu verde. Vamos, cara, tá sempre em P, já. Tá verde baixo. Mandei o meio. Matei o meio. Peguei, ponto. Casa verde, cima. Puxei pistolão. Tô de arco, ponto. Meio, meio. Verde, cima. Vai subir verde, cima. Meio da rua. Entrou. Deixa eu com o Ancra aí, Pangato. Tem esse cara, ponto, família. Tomar no cu, porra. Bora, caralho. Vamos, porra. Bora, verde baixo. Ah, tem um âncora. Tô rodando. Tentando quebrar o âncora. Rota que o ponto é meu. Mais uma empilhadeira. Rodei, mano. Eles estão rodando, mano. Tô rodando sozinho. Levei amarelo. Já tem telhado. Vamos pro time do São Paulo Futebol Clube agora, hein? Esquerda. Eu tenho vida pra dar. Tá bem, chega. Telhado, acho que vai ter telhado. Tá vendo, vou dar vida pra quebrar, tem que desmocar. Ok. Telhado 1. Tem lado van. Peguei ponto. De morta. Embaixo, BJ, morta. Frente, boa. Vai vir do verde. Vai vir. Vou pagar pra vocês. Maguei duas. BJ, tá com drag. Passou um aqui. Tem amarelo aqui. Tem amarelo. Amarelo, pisão. Entra pro meio. Dois, entra pela direita.
Foi amarelo. Foi amarelo, Bugatti. Mano, eu vou. Tô esperando vocês. Vou dominar a top L já, mano. De nosso, veja. Tem meio e passa, velho. Tô tendo próximo contigo. Dois UBJ. Tem um em cima, Bugatti. Amarelo, dois. Em cima, coisa. Em cima. Dois amarelo. Em cima é faca, em cima é faca. E vamos. Faca próxima. Muito bem, meus amigos, essa daí foi a comunicação, hein, das duas equipes, e a gente percebeu aquele ritmo muito parecido dos dois lados, Dami. Os dois elencos aí numa aproximação de padrões de jogo. Acho que a equipe da São Paulo tava com um placar muito avantajado, 80, 90 pontos contra 40, né, 100 pontos a 50, e agora o mérito foi do time da Sinreceba, que voltou definitivamente para este confronto, né. Exato. O MW tava puxando bastante o time, né? Ele tava o tempo todo, apesar do time estar calmo, era uma call bem ativa ali no lado da Sinreceba. E no lado do São Paulo, eu pude notar que eles estão fazendo um predict muito bom. Mas mesmo assim, tá chegando com tudo. Não tá deixando eles levarem facilmente esse primeiro round. É, meus amigos, primeiro mapa da primeira partida pra vocês, beleza? Primeira semifinal da nossa Liga 3 por aqui, primeira edição. E olha o que acontece, MW faz o triple kill, mandou aquele dano varadaço, né? Enquanto que a gente observa a evolução das coisas, de tal modo, Nami, que o time da Sim consegue passar o placar, a galera da São Paulo, né? 145 pontos contra 137, que momento da galera da Sim Receba, 150 a 137, o novo P1 é deles, só que a rotação pro P2, de novo, é do time do São Paulo, né? Claramente a rotação ótima deles antes do instante necessário, proteção de janela do PMI, trabalho do Zerin nessa marcação de Slay, ele clica muito bem, nem precisa se esforçar na altura da grade, né? Seus colegas fazem também o trabalho sujo junto a ele. Bugatti tá atrás aqui deste trailer, né? Deste canto aqui de mapa. E Nami, aquela coisa, a retomada agora é do São Paulo. O jogo fica mais interessante ainda, fica mais instigante. Quem era torcedor tricolor achava que seria uma goleada aqui nessa zona de conflito e está se decepcionando flagrantemente, né? Porque o time da Sim tá jogando demais. A gente já vê o PMI fazendo aquela rotação avançada, que é uma marca que a gente já percebeu que é uma marca do São Paulo. Isso. Ele já está no ponto, ele está sozinho no ponto e está segurando. Segurando, amigos, e conseguindo contar com a presença de Bugatti, né? Tá ali os dois jogadores, detalhe pra você, vai saindo pra rua, Bugatti faz a eliminação ali pra cima de quem foi o GJ, que acabou sendo abatido na última oportunidade. Quem girou antes do tempo agora foi a galera da Sim Receba, né? Vejo o MW ficando ali naquele teto da churrasqueira, como eu digo, trabalhando na laje, né? Faz o clique, belo disparo pra cima do DNC, tem máquina da morte também na Mi, a proteção do user é muito boa, né? Ele utiliza o solo pra garantir algum terreno, só que São Paulo já fica à frente, o jogo tá muito bom, jogo frenético, jogo laicá, uma zona de conflito, né, um hard point absolutamente equilibrado, enquanto que a gente vê o GJ tentando clicar também, tá aí a Big Pistola nas mãos dele, acertou, mandou na testa do Zerin, vai vindo de cima, double kill dele, olha o triple, tá aí vindo de pistola, clicou pela terceira vez, bom lance do GJ pra controlar também essa região superior, temos aí quase 200, só que assim receba, tá também criando oportunidades de jogo, né, Nami? Assim não tá deixando barato, mas a gente também pode perceber que o que o Zerin tá jogando nessa partida, olha, o player fácil na frente dele é kill. Zerin tá absurdo, tá absoluto nesse jogo, detalhe do DNC, aí trabalhando com a sua M3 de cima, tá aí o jogador da São Paulo Futebol Clube, outra boa marcação, pegou o tiro, 200 pontos contra 182, é hora de tacar o Listerine novamente, vamos então ouvir a call da galera do São Paulo, depois vamos lá pra sim, vem. J, matei. Tudo bem, foca a ponta, foca a ponta. Vem de cima, tem. Vem de cima, um de vida, mano. Tá bem, van. Mais um frente, van. Ah, purificador, vem de cima. Tem meio. Desceu, purificador. Objeto. Purificador ponta ainda, faz bang de central. Vou dar vida, eles estão sendo B. Vai ter meio. Não, vai ter meio não. Tem purificador dentro do ponto. Bang é meio, também é meio. Mais meio. Vai ter empilha esse pá. Mais ou menos, levei 2,5. Polícia comigo. Vai ter container. Vai ter empilha, quer dizer. Empilha de vida. Boa, mais um. Dois. Túnel, estão rotando próximo. Tem rotando próximo. A gente ganha aqui, rapaziada. Pega as polícia. Vamos pro time da Sim Receba, meus amigos. Bora, pula, pula, pula. Pega avançado. Entra, tem que quebrar. Ah, morri HP, velho. Baixa, velho. Não tem nenhuma não. Entra. Não vai fechar não, viado.
chega nesse. Morto. Mais objetivo. Jogado. Jogado. Jogado pela escada. Jogado de vida, velho. Tem mais um na escada. Tem um próximo. Só dois. Tem em cima. Dando verde, dando verde. Desceu, desceu, desceu. Cadê? É, Gê. Gê. Or. Hoje o meu touch não bugou, porque ontem tava bugando. Vitória! Vitória da equipe da São Paulo Futebol Clube, meus amigos! Aí está 1-0 em mapas, hein? A série melhor de 3, sendo iniciada com sucesso pelo time tricolor. Eles conseguem a vitória nesta zona de conflito em Hackney Yard. Veja o detalhe de Zerinho, PMI e DNC. Grande resultado, Nami, dessa equipe que começou muito bem, sofreu uma oscilação durante o mapa 1, sentindo a pressão de resposta da galera da Sim Receba, e depois conseguiram vencer, fizeram um fechamento de qualidade nos últimos 3 a 4 pontos praticamente, mas especialmente nos últimos 2, sendo um time extremamente sólido, né? Com direito a um grande desempenho do Zeri, com 37 bonecos cancelados. Então, sucesso da galera do São Paulo, 1-0 aqui, né, Nami? É, a gente pode ver que o PMI fez o trabalho dele, né? Ele pagou o IPTU e ele ficou no ponto quase 3 minutos. É, a estratégia. O PMI chegou a quase 3, acho que. Muito boa. Você percebeu muito bem, 37 eliminações do Zerim. Então, como você estava analisando, né? É um trabalho de ataque do Zerim e um trabalho coletivo do PMI. Isso aí entregou a vitória pro time do São Paulo, com direito a um Bugatti e um Seven, né? Que se complementaram, né, Nami? Exato. Do lado da Sim Receba, o VTR fez um excelente jogo. Eu tava telando ele em alguns momentos. Olha, era cada kill bonita. Ele avançando pra M13, tava bonito de ver. Legal demais, meus amigos. Puxando a nossa câmera novamente, hein? Olha, um primeiro mapa muito laicar. O time da São Paulo parece que exibiu a sua primeira fragilidade durante todo o campeonato, né? O nosso Anderson pode tacar o próximo mapa na tranquilidade, enquanto a gente analisa aqui o que aconteceu. E esse ponto, esse momento de fragilidade, na minha, talvez tenha sido um miolo do mapa, né? Algo que nunca tinha acontecido no torneio, mas que agora ficou bastante evidente. Ou seja, quando o time oponente exibe uma resiliência grande, consegue se ajustar e se reinventar, o São Paulo parece que demora um pouquinho para se entender de novo, né? E para voltar a bater. Exato, a Sim Receba chegou muito forte e chegou a dar aquela confundida no São Paulo, mas a gente percebeu ali pelo listering deles que logo depois eles começaram a se adaptar e eles já estavam prevendo que eles também estavam avançando na rotação. Exatamente, eles estavam ligados. Galera, vamos para o nosso mapa número 2. Obrigado pela presença de todos e todas, hein? Meus gadinhos, minhas gadinhas, meus arrombadinhos, minhas arrombadinhas, obrigado por estarem aí. Bora que bora! G tá perguntando se essa é a Malu da Lu. Não, a voz é parecida, hein? É verdade, parece muito. Essa aqui é a Nami, viu? Novo comentarista. Oi, gente, eu sou a Nami. Está chegando comigo, está aprendendo, está crescendo. Nami, dá um oi pra galera. Seja educada. Oi, gente. Eu sou aprendiz do Lanex, tanto como caster, quanto como gada. Então é isso, é boa, vocês vão me escutar um pouquinho mais aqui de vez em quando. Meus amigos, uma nova comentarista nascendo na cena, viu? Eu vou dar toda a ajuda que eu puder, toda a experiência, né, que a gente acumulou ao longo de 2 anos e meio, cobrindo o maravilhoso... E doidinho, mas maravilhoso com a de Mobilas brasileiro. Bora que bora! O lado da Sim Receba é o de ataque, viu? Não se confunda, não. Trabalho do VTR lá de cima, tem biriba do Yuzeiro pra cima do Bugatti. Já pegou essa primeira eliminação. Ui, foi estrequinado também o menino ali. VTR a partir do trabalho de Zerin, que tá clicando muito bem. Também como Sniper, salve Trinity! Nossa, caster braba da Mobile Man, de WR, né? De Wild Rift. 4-3. Opa, olha o tiro. 4 homens vivos contra... Que bala! Que bala do Zerin! Que tiro! Pra cima do Yuzeiro, eliminação bonita! Redonda, encaixou! E aí depois teve devolução de dano. GJ consegue esse disparo, passou ele. Olha, são dois craques que você citou. E a gente vê um 2v2. No momento a bomba não vem pro solo ainda. Veja o detalhe do GJ, atrás do totem. A expectativa de descer essa marmita a qualquer instante. MW faz a proteção. Trabalho então do MW pra conferir esse conforto pro seu parceiro de trabalho. O PMI descontou. Pegou o disparo pra cima do GJ, o jogo esquenta, já é o primeiro round do bomba, olha aí quanta coisa boa, a gente vai acompanhar. MW tenta dar aquela cutucada, olha o tiro dele no meio do mapa, se recompõe, volta atrás da picape Nami, ele precisa vir na casa de madeira, e poderia ser uma rotação B, só que ele persiste no A, ele volta novamente pra este bomba, boa bala no entanto do MW, acertou direitinho o cucuruto do PMI, conseguiu clipar legal,
e tenta vir um lance longo na missa, já vai analisar. A gente tá vendo um 1x1 que é crítico, mas o tempo acabou. A galera da Sim Recebe esqueceu de fazer o mais importante, que era plantar, Nami. Olha, aí foi. Eu fiquei. Tiro sair, mas o tempo foi cruel. O tempo foi cruel demais, hein? Mas é aquela coisa também, ó. Tem que jogar com a regra. Salve, Zorzinha. Salve, galera bonita. Salve, meus amigos. Galera bonita, galera brava que vem acompanhar nosso COD Mobile. Aí está, hein? Milzeira brilhou. Mata 2. O avanço de MW. No detalhe pra você, o time da São Paulo perecendo. Eu acho que eles não esperavam uma pedreira tão grande. Não esperavam encontrar um time tão antenado, tão no 220, como a galera da Sim Receba. Tá aqui o Zarin clicando de cima, me faz eliminação para cima de Uzeira. Olha o segundo tiro. Ele aí não rolou. Caiu. Faz o tiro. Faz a conexão. 3v1. O Zarin se recompõe meio mapa. Olhou ali na Pacheleiro! Serinho de novo! Que bala dele! Pra cima do VTR! Outro tiro bonito. Ô, Nami, esse cara tá querendo uma estátua na frente do estádio do São Paulo, nosso saudoso Morumbi. Acho que o Zerinho daqui a pouco tá querendo comando aqui. Tá querendo comando no chat, já tá merecendo, hein? Aí vem o brabo. Zerinho vai lá pra direita, olha só, vamos ver se ele vai ter reflexo. Tentou clicar. Caio, desconto e manda o tiro. Bela eliminação também. No final do round 2, né? O empate acontece, Nami. E a equipe da Sim Receba responde. É, agora a gente vai ver se o São Paulo vai continuar a deixar essa diferença ou se a Sim vai continuar a dar trabalho, porque a Sim tá vindo com um jogo muito forte. É, meus amigos, é o seguinte, jogão. E a rotação, olha só o Ruxão B. Por parte da equipe da Sim Receba. Eles vão invadindo, vão chegando com tudo. E aí, controla o fundo. Cai na imagem pra você. A equipe da São Paulo precisa dessa resposta. Precisa entender o que tá acontecendo. VTR veio pelo pneu, pegou o Seven, depois foi descontado. Rolou aquela kill de troca, né? Como a gente menciona. Um round, obrigado pela presença de vocês. Já manda o follow no canal, tá? Manda mana, manda elixir. Ajuda aí, hein? Ajuda a gente. Willzeira, craque. Controla bem este caixote. Dá-lhe um tapa na safada. Traz a sua M13 com o pente cheio de novo. Nami, o pessoal vai se espalhando. Olha o avanço do Zerinho, meu Deus do céu. Nossa, que bala dele pra cima do carro. Outra boa eliminação. Pegou no pé ali, ó. Falou assim, pra onde você vai mesmo, hein? Toma isso aqui na testa, só pra ficar marcadinho. Ô, Nami, 3v3. E o bombe A vai ser acionado agora. É, agora o que a gente tá vendo é que se deixar. Aí tá o ponto que eu ia falar. Se deixar o Zerinho vivo, realmente, assim, acaba tendo um pouco de dificuldade. É, a PMI agora caiu, a gente tá falando de um clutch, o DNC contra três feras passando pela parte da oficina. Ele tem a oportunidade de descontar, né? De correr atrás desse prejuízo. Só tá muito complicado, porque ele segue realmente sem a informação, sem passeios. Tá abaixado de DLQ, aí o bombsite da foi montado, foi ativado com conforto, o combate do DNC no meio da rua, tecou fortemente. Olha o que ele faz, é só finalizar, amigo. Mas o Zera Brabão estava no pixel do trailer, ele tava lá na janela do trailer, né, Nami? Tava prontinho. Exatamente. Já o Zera. Rachou o crânio. Tira na cabeça. Belo lance. Nami, o que você tá achando do mapa até agora? Comenta pra gente. São dois rounds. Olha, a um, esse, até aqui pra se receber. Esse mapa também é um mapa que acaba tendo uma movimentação meio que óbvia, né? A rotação dele é meio que óbvia. É, principalmente quando a gente vem em caos competitivo. Só que ao mesmo tempo, pra gente meio que saber por onde as pessoas vêm, a gente fica esperando aquele momento de confronto. Então, acaba sendo um dos mapas preferidos pra mim no competitivo. Pra jogar, já me falou a mesma coisa. Caio, olhando pro pneu, MW tá jogando muito bem também, hein, rapaziada. Olha só o que ele está aprontando hoje, meus amigos. Opa, PMI no combate vai tentar o tiro, tentou o engate, não conseguiu achar essa eliminação. Lembrando, compartilha a live e, obviamente, marca a gente também no Instagram e no Twitter, beleza? Pra você poder chegar e poder mostrar que estava acompanhando no ao vivo esse grande jogo. É a primeira semifinal, a segunda será amanhã. Teremos, então, Sim, acredito, contra o time da Judá, né? E a gente vai pegar esse detalhe pra vocês, mas a Judá está na semifinal 2. A gente já traz o adversário. Afinal de contas, a nossa finalíssima será na quinta-feira. Então não perde não. Vem com a gente. Salve, Lightzera. Salve, galera do chat. Vai divulgando a live. Nami, é um momento de estudo mútuo, né? A equipe da Sim Receba nem planta, nem ruxa, nem faz nada. Fica só segurando esse B, cozinhando essa pipoca até o momento. É, eu tô. Não vou mentir que eu tô ansiosa pro próximo embate do Yuzera. Porque ele tá fazendo um lindo jogo. Já tá com 5 kills, assim como o Zerinho também.
Mas ele tá, olha, ele dá uns tirinhos, dá uns tapas na safada, tá bonito de ver. E acabou de eliminar o Zerinho. Pois é, chegou muito bem, tem a bomba. Galera, me enganei, desculpem, Vortex, né, obviamente, Vortex Fate contra a equipe da Judá amanhã, tá? Tá aí, então, a nossa produção corrigindo, trazendo detalhe, Vortex contra Judá, Bravos contra Bravos amanhã. Oi, toda noite aqui no meu canal, não perde não, viu, é mais jogão, é mais partida, é a nossa Liga 3, e aí? A bomba cantou 3, Raunzão, sim, receba, tá trazendo o jogo pra tela, né, Nami, fala aí. É, aquela coisa, agora Luvinha, é hora do Luvinha. São Paulo. Ó a Luvinha do Ilzeira, receba! Receba! É, meu amigo. Agora é hora do São Paulo, ó, apertar o cinto e ir com tudo pra cima deles, porque senão, continuar nesse fluxo assim, você vai acabar levando esse resultado. Olha aí. Olha esse rush, eu tô sentindo falta a São Paulo agressiva, a São Paulo que controlou, meus amigos, a liderança do campeonato todo, e que agora nessa partida vai tendo dificuldades. Veja aí, avança, DNC, manda eliminação, Seven, vem pra dentro do trailer, sobra somente VTR ele contra duas feras, vai ter que achar o ângulo, amigo, aí vai sendo slidado, Seven, boa eliminação de novo. Bom, tiro dele, sensacional, 3-2, rola o vira, e o jogo esquenta bastante, viu? Será que essa partida merece a sua divulgação? Merece a comunidade inteira assistindo? Eu tenho certeza que sim. Então chama a galera, vem com a gente e receba um bom jogão. São Paulo Futebol Clube do outro lado, a potência, né? Eles fecharam sem perder nenhum mapa, nenhum jogo em particular, né, Nami, na primeira fase. É, exatamente, o São Paulo ele veio com um histórico muito bom, né? Mas, assim veio como hoje? Não, peraí. Hoje eu vou ser responsável por quebrar esse histórico do São Paulo. E se o São Paulo não cuidar, o Ilzeiro vai acabar sendo o MVP dessa partida. E olha, o Zerinho tecou agora, mas tecou com gosto, né, o GJ? Que ele ficou ali com medo. Certamente a testa dele encolheu, meu amigo, pra trás do cérebro, porque ele perdeu toda a sua HP praticamente e depois voltou pra vida miraculosamente. Trabalho do PM, abre essa mira na parte da selva, por ali da jungle, tentou tiro, se recompôs, puxou a luvinha. Eles estão doidos. Olha, eu vou dizer pra você, São Paulo Futebol Clube tá doida pra trazer uma luvada na testa do time do sim receba, né? Por razões bastante óbvias que a gente pode esperar, Nami. 3v2, nada de bomba no chão, né? Até aqui o time de São Paulo não conclui essa jogada. Fica rolando o clutch, você já vai analisar, porque o PM passa. Vem casa Madeiro, olhou pra trás. VTR é o nome do brabo. 4-2. E estamos já começando a olhar pra cabecinha do Domination, né? É, Lonex, sabe o que eu acho que tá faltando nesse chat? Tá faltando alguém falar assim, bora São Paulo, bota um crop de reage. Porque realmente, o que assim jogou, e principalmente o que o Zero jogou nessa partida foi divino. Estão jogando demais, meus amigos. Tá aí, o Zerinho. Oh, trabalha bonita pra cima do Ilzeira. Descontou legal agora. Olha o avanço. 4v3, a partida esquenta. Temos o detalhe de serve pra tentar trazer a marmita pro chão. Bom site da Ascensão acionado rapidamente. O time do São Paulo agora que tá na parte de ataque mostra como que se faz. Faz o rush pro bomb e já consegue descer então essa bomba, essa C4 pra sua posição ativa. Opa! GJ! Que bola dele pra cima do Seven. Bom, disparo ali na altura mais ou menos da cabine e depois foi trucidado, foi macetado aqui, assim como o VTR também fez contra o Zerinho. Vira um x1, amigo. Vira duelo de Velho Oeste, como eu dizia antigamente no meu canal. O VTR contra o DNC. DNC contra VTR, as siglas. Uma briga de duas sopas de letrinha. E o VTR consegue fazer a eliminação com direito a defuse. É isso então, Nami, 5-2. Pufo, e aí? Pufo. É, a gente pode ver um excelente crescimento da Sim Receba. É, eles realmente embrulharam o pacotinho e estão entregando pro São Paulo. Meus amigos, que marmita quentinha, né, que o time aí da Sim Receba está recebendo nesse instante, né, dizendo assim, obrigado São Paulo, obrigado por esta rapadura esquentada em micro-ondas, tá funcionando, 5-2, São Paulo não reage, e aí, bora ver o que eles podem aprontar, rola aquele avanço, o time do São Paulo tenta fazer o avanço ali pela parte do bomb site, tá, detalhe do Zerinho, consegue eliminação pra cima do GJ, o Bugatti está embaixo aqui, vai trazendo pro totem, bota a pressão, é o time do São Paulo que precisa realmente dessa resposta. A marcação do Zerinho é excelente com esse scope aberto, olhando pro celeiro, rola tiro, Caio faz a eliminação pra cima do PM, por detrás veio o Caio, cracaço, matou bastante gente, foi
foi eliminado na sequência. Tem a TMW também na altura do barril do A. Veja só, ele abre essa mira, está com a M13. Claro que é um cenário difícil demais, precisa controlar o trailer. Boa leitura de jogo. Veio por ali, tentou pegar a frestinha da porta, não viu ninguém. Detalhe do Yuzeira, tentando também marcar se pronto. O bonde dispara pra cima do Seven. E do outro lado, o DNC, monstro, pra cima do Yuzeira. Ele é bom de clutch, esse rapaz, hein? Marca o nome dele aí. Precisa de um aumento. Olha isso. DNC, double kill dele primoroso, Nami, pra puxar de novo os tricolores pra partida. É, agora a torcida do São Paulo deu aquele, aquela suspirada de alívio, agora vamos, vamos virar. Falou isso aí, hein? Olha, vamos reagir. 5-3, hein? Será que eles querem deixar o Dondon chegar? Ou será que São Paulo quer fechar logo essa partida? Passa o Bugatti, o avanço, o combo de homens. Veja lá, vários tricolores vindo pro meu site da B. Quem está por ali é somente o VTR. Consegue eliminação pra cima do Zerinho, marca muito bem a casa da areia. Que jogo, que partida boa que vocês estão acompanhando com a gente, hein? 4v3, bora conferir cadê Bugatti, tá na tela, primeiro caixote. É, ficou difícil pro VTR trabalhar sozinho, né, Nami? Muita gente ali. É, realmente, agora a gente vai ter que esperar o ouro. Olha, só eu clicar no VTR que eu vou ver já. Cai, VTR, cai, MW também. Passa o Yuzeira de luvinha, ele quer ser luvinha. Realmente o Yuzeira do Receba, meus amigos. Faz o ruxão pela jungle, confere. M3 estrela da manhã, dá o tapa na safada, vai, faz esse reload pra gente. Dá essa graça pro Lanek. Olha lá, boa, eliminação do DNC de novo. Praticamente carregando a equipe do São Paulo nesse mapa até o momento. E traz já o seu quarto round de time. Ô, Nami, reação bonita, né? São três consecutivos aqui do São Paulo. Exatamente. A gente tá vendo que o São Paulo não vai deixar barato. E é aquela coisa que eu aprendi no canal do Lanex. Um 5-2 engana muito. Nossa, engana demais. Como engana, viu? Engana demais, meu amigo. Por isso você tem que ficar ligado com a gente. Essa partida que tá longe de terminar, né? Dá aquela compartilhada, divulga aí. Trabalho do Bugatão já conferindo, olhando pros céus. Pode ser um avanço B. Detalhe aqui do Zerinho, abrindo essa mira, a fresta que ele queria. Será que clica contra alguém? Do outro lado tem o Caio, trabalhando meio mapa. Tentou olhar exatamente pra dentro do bom site da B. Já rolou uma quebrada de biriba por ali. Quem tá marcando na linha é o VTR, vai receber o combo dos caras. Fica no caixote sozinho, mas é difícil demais. É multitac, de fazer eliminação pra cima do Seven. Olha só, quase era o double kill. DNC depois foi eliminado. Passa o PM, dá aquela trofada básica. Veja lá como ele fica atrás da janela. O Bugatti fica na expectativa, o Zerinho está junto. Vira um 3v3, o time do São Paulo todo compacto, todo apertadinho, se recebe espalhadão, né? Praticamente um homem em cada canto. Veja lá o ruxão do Yuzeira vindo pela selva. Dá uma olhada, vem caixote, pode acabar por agora. Será? Vamos ver se assim receba, consegue levar a melhor. A mira do GJ sendo muito aberta, o detalhe dele pelo meio do mapa, ainda não clica, Nami. Que jogo pegado, Nami. É, agora imagina como que tá o nervosismo do GJ e do Caio, né? Porque eles vão ter que vencer essa partida, vencer esse round pra vencer a partida. A fresta de palito de Zerinha aqui nesse momento, puxando aquela fresta secretíssima, enquanto que o Bugatti faz o giro. Tá aí então, né? Praticamente uma tática de distração, porque eles vêm pro ar na prática. E só quem tá defendendo é o craque GJ. Mas ele tá olhando, é pro caminho de pneu. Então o caminho tá todo aberto pro São Paulo plantar por aqui. Exato, vai sendo trazida pro ar. O avanço agora, a briga vai ser boa. Zerinho foi eliminado. Caio descontou, a bomba foi ativada. E aí a responsa agora é Nami do time do Sim Receba. Deixa eu ver como vem o GJ. Bom demais o jogo, né? Que partida interessante, que partida laica. Esse jogo tá mexendo com o coração de todo mundo. Passa o Caio. Aí está no barril da A, rola aquela smoke, aquela peidada de prata, né, pra atrapalhar ou pra ajudar. Vamos conferindo como vem a reação, pós-plant. Olha o GJ, foi abatido pelo PM, jogou muito. O Caio descontou. Vira Bugatti contra o Caio, bora ver quem vai se dar bem. Bugatão tá atrás do Red Glitch. Bugatti, que bala dele. Clicou legal. 5-5, Nami, vamos pro round 11. Aqui agora a gente vai ver dois times muito agressivos. E a gente espera que assim jogue um pouco mais junta, porque o que foi notado nas partidas, nos dois rounds anteriores, dando uma espalhada que não foi muito boa pra eles. Meus amigos do céu, aperta o cinto aí, segura as emoções, hein? Bora ver como vem. GJ lá do canto, a galera da Se Receba agora, na expectativa, naquela frieza que é necessária. E na verdade,
plantam rápido no B, né? Surpreende demais o posicionamento do pessoal da São Paulo. Conseguem girar pra lá. Agora cabe aos São Paulinos fazer um retake perfeito. Aquela reação que vai colocá-los na final diretamente. Duas eliminações da conta. Eles vão se dando muito bem até esse instante. Passou o Bugatti pelo meio do mapa, tentou usar sua crossbow. Tá ali de P90, foi abatido pelo Caio. Eliminação já rolou também. Aí o menino DNC pra agora tentar é o Caio. Defuse. Três jogadores. O time do São Paulo vai pra final da nossa Liga 3. Eles vão pra lá. Vamos pra cá, ó. D3? Tá bom já. Tá bom já. Caraca, mano, na moral. Sufoco. Desnecessário. Tomar no cu, velho. Sabe que sufoco desnecessário? Foi isso. Vitória! Vitória da São Paulo Futebol Clube, meus amigos! 2-0 em mapas. Aí está, hein? Resultado final, Nami. Pessoal respirando de alívio. Eu ia te perguntar sobre isso. O pessoal falou ali, alívio. Sufoco desnecessário foi a expressão que eles usaram. E eu vou te dizer que essa expressão, ela representou o mapa 1 e o 2 também. Que drama, né? Que o São Paulo procurou para si, para chegar a essa final. Exatamente, o São Paulo quis mexer com a emoção de todo mundo. Ele realmente venceu no último segundo. Exatamente, meus amigos. Galera. São Paulo jogaço. Na final. 2-0 em mapa, São Paulo na final, Nami. E o time da Sim Receba ficando pelo caminho. Vai jogar o terceiro lugar na quinta-feira. E eu vou já puxar minha câmera pra gente já se despedir. Quero te agradecer demais, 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 jogão. O que você achou dessa partida? O que você achou de narrar o combate? Gente, eu tava nervosa, aí eu comecei a me acalmar, mas quando começou a partida, meu Deus, eu não sei qual dos times me deixou mais nervosa, porque eu achei que o São Paulo ia acabar entregando ali, e ao mesmo tempo, sim, tava jogando demais, realmente foi uma partida muito boa pra minha estreia. É isso, partida boa demais, galera, então foi um jogão, espero que vocês tenham curtido. Meus amigos, realmente foi um jogo muito, muito dramático pro time do São Paulo, né? Nami, como a gente percebeu, eles sentiram alguns revés nessa estrada, né, rumo à final, mas deu certo no fim das contas, né? Exatamente, nos últimos dois rounds ali da segunda partida, eles chegaram com tudo mesmo, eles, não, gente, a gente vai levar isso aqui, a gente vai pra final, e foi o que eles fizeram. Mas destacar o excelente trabalho do... Uhum. Assim como o Caio e o GJ também, do time da Sim, que jogaram muito. Jogaram demais, né, GJ, realmente Caio, os caras aprontaram o Yuzeira, sempre muito decisivo, né? Então gostei demais do desempenho, galera, jogo é melhor de 3, tá bom? Eu espero que vocês realmente tenham curtido demais pra caramba. Comentem no chat como é que foi essa live, como é que foi essa partida, como é que foi a nossa narração e os comentários da Nami, que estava estreando aqui comigo nessa noite de hoje. Nami, um beijo pra você, a gente se vê amanhã, fechou? A gente se vê amanhã, então. Gente, obrigada pelo apoio. Eu vi que o pessoal tava me apoiando ali. Muito obrigada. A gente tá aí pra melhorar, né? Isso, meus amigos. E olha, comenta, por favor, como é que foi a Nami. Beleza? Coloca aí no chat agora, tá? Escreve pra gente, porque amanhã tem muito mais às 8 da noite. Digam também pra quem que eu vou mandar esse raid agora, hein? Escreve nesse minuto que eu preciso muito correr pro futebol. Escreve aí pra quem vai o raid. Tamo juntos, beijo do galã e até amanhã. Valeu, gente.